Samba. Yeah.
Salve, salve, vídeo já deu! Quem tá se divertindo já faz barulho, galera! Que prazer estar aqui pra vocês, estava ansioso por esse dia. Obrigado pela presença de todo mundo. A gente tá no maior vibe pra poder fazer esse show pra vocês aqui. Obrigado, valeu! Obrigada pela presença de todos, sejam muito, muito bem-vindos. Esperei muito por esse dia, gente, esperou muito por esse dia, por todos esses dias, os nossos shows aqui dessa ateliê, nossa história. Vai ser uma delícia reviver tudo isso, recontar essa história toda. Obrigada pela presença de vocês e olha, ela é fundamental, a presença de vocês todos, ela é fundamental, porque isso aqui só existe porque vocês pediram, porque vocês têm. Thank you.
Thank you.
Que isso, hein? Nossa, vamos junto agora. Pera aí. Vem na minha, se liga. Do lado de fora, do lado de dentro, do lado de fora.
silêncio, num só pedacinho de mim. Eu daria tudo pra tocar você, tudo pra te amar uma vez. Já me acostumei, vivo de imaginação, só não posso mais esconder. Saber quanto de mim ainda restar.
vou com todo mundo. Fala aí! Deixa eu combinar uma coisa pra minha conta. Quem sabe amanhã? Ah, eu tenho que fazer lição de casa, né, galera? Me preparei aqui, tenho que tirar essas noções antigas, tenho que lembrar a harmonia. Bom, agora é isso, a gente vai para o próximo. Quem sabe quem está assim? Thank you.
percebia. Eu tava no Maracanã. Depois de 12 anos, a gente resolveu mexer nessa história. Com certeza, eles foram um motivo muito grande da gente querer fazer essa turnê, porque a gente sentia essa vontade por parte deles. Eu também me emociono de falar, porque é um amor de uma galera que a gente nem tinha tamanho, noção do tamanho, sabe? De quanta gente, quantas pessoas. São fãs fiéis. É muito legal de ver isso, assim. É um amor muito puro, muito grande mesmo, sabe? Que eu sinto, assim, que toca o meu coração. Tudo que eu tenho de memória, assim, dos nossos fãs é enviáveis, né? Tipo, pelo interior do Brasil. É sempre muita, tipo, loucura, assim, saca? Eu acho que eles foram uma parte integrante, assim, da loucura. Não, cara, esse show é tão bem pra gente, mas ele é muito pros fãs, assim. Os nossos fãs parece que nunca se desligaram dessa história de ser um show. Eles sempre ficaram...